Hoje estudaremos a literatura. Começaremos por Murilo Mendes. Este homem lançou-se como autor modernista, publicando seus poemas em 1920. Sua primeira obra, Poemas, veio somente em 1930, onde já se notam alguns dos traços que marcam a sua poesia. Esses traços são a dilaceração do eu em conflito, a presença constante de metáforas e símbolos, a inclinação para o surrealismo e os contrastes entre abstrato e concreto, lucidez e delírio, realidade e mito. Esse homem tão completo, ele, em 1932, publicou História do Brasil, uma obra de fundo nacionalista que retrata nossa história sobre um ponto de vista ufanista irônico. Posteriormente, o autor enveredou por um caminho bastante particular, conciliando poesia religiosa com as contradições do eu, com a preocupação social e com o sobrenatural realista. Criou, assim, um conceito particular de religiosidade, unindo a arte e um senso prático da vida, democracia e socialismo. Entre outras obras, Murilo Mendes é autor de Tempo e Eternidade, feito em parceria com Jorge de Lima, e de Contemplação de Ouro Preto, Siciliana e Tempo Espanhol. Não saiam daí! Antes da dramatização, temos que conhecer a fundo o poema original. O texto em questão chama-se Noite Carioca. É de Murilo Mendes, não se esqueçam. Essa é minha deixa. Noite Carioca, de Murilo Mendes. Noite na cidade de São Sebastião, do Rio de Janeiro, tão gostosa que os estadistas europeus lamentam ter conhecido tão tarde. Casais grudados nos portões de jasmineiros. A Baía de Guanabara, diferente das outras baías, é camarada. Recebe na sala de visita todos os navios do mundo e não fecha a cara. Tudo perde o equilíbrio nesta noite. As estrelas não são mais constelações célebres. São lamparinas com ares domingueiros. As sonatas de Beethoven realejadas nos pianos dos bairros extintos. Não são mais obras importantes do gênio imortal. São valsas arrebentadas. Perfume vira cheiro. As mulatas de brutas ancas dançam o maxixe nos crioléus suarentos. O pão de açúcar é um cão de fila todo especial. Que nunca se lembra de latir para os inimigos, que transpõe a barra. E às 10 horas, apaga os olhos para dormir. Thank you.
essa piada do Quintinho Caipira? Ah, você é muito bom. Conhece, não conhece, é mais ou menos só. Pior. Ah, essa foi boa. Ah, essa foi boa. Não foi boa. Foi boa. Foi boa. Foi boa. Ah, foi boa. Não, todo mundo gostou. Vai, eu quero ver. Vai, vai, vai. Vamos gravar isso hoje, diretor. Tá louco? Tô perdendo meu episódio, não, viu? Quero ir lá pra casa. Pronto. Não, não, para, para, para.